Oi, gente! Hoje eu e a Lu, a gente vai abrir o ovo de Páscoa do Oreo. Então, a gente vai pegar aqui. Gente, está aqui. Vamos abrir. Pera, Lu. Olha, estamos aqui. Vamos abrir. Então, agora a gente vai abrir. Olha. Tem até sacola de Deformou. Deformou. É muito bom. O que é isso? Gente, a Luísa, ela tá comendo uma bolachinha, tá? Olha, essa bolachinha aqui. E muito bom.